Boa noite, dona Carminha. Que é isso? A Janaína precisou sair, então eu vim no lugar dela. O jantar tá pronto. Até botei a mesa. Preparei aquele fricassê de vitela que a senhora adora. Tá maluca, garota? Você perdeu o medo de morrer? Ah, eu também fiz uns arranjos novos na casa. Eu mudei um pouco a decoração, porque essa tava muito sem graça. Eu vou acender a luz pra senhora ver melhor. Tivesse gostado, as fotos ficaram excelentes. Digna de uma mãe de família exemplar feito a senhora, o grande baluarte da moral de Vinense. E o arroz de flores, hein? Não ficou bonito? Olha, custou uma nota, viu? Mas não se preocupa não que eu comprei com meu dinheiro, afinal de contas a dona Carminha merece.